Hoje vamos começar a história de Abraão, padre da fé. E o capítulo 11, versículo 27 a 32, narra a seguinte coisa. Esta é a descendência de Terach. Terach foi padre de Abraão, Nahor e Arão. Arão foi padre de Lot e morreu em Ur de los Caldeus, seu país natal, mientras Terach, seu padre, aún vivia. Abraão e Nahor se casaram. A esposa de Abraão se chamava Sarai, la de Nahor Milcá. Esta era hija de Arão, el padre de Milcá e Isca. Sarai era estéril e não tinha hijos. Terach reuniu a seu hijo Abraão e a seu neto Lot, el hijo de Arão, e a sua nuera Sarai, a esposa de seu hijo Abraão. E salieron todos juntos de Ur, de los Caldeos, para dirigir-se a Canaã. Pero quando chegaram a Harán, se estabeleceram ali. Terach viveu dos 200 anos e morreu em Harán. Portanto, com estas palavras, nós vemos uma coisa nova no livro de Gênesis, que já podemos situar geograficamente Abraão e sua família em lugar concreto. Portanto, nós outros já podemos ter provas que já estamos em uma época que podemos precisar dos países e dos pueblos em seu lugar, como também já podemos precisar la época. Abraão viveu aproximadamente no século XX antes de Jesus Cristo, quer dizer, em 1900 antes de Jesus Cristo. Portanto, mirem, hasta agora, capítulo 11, tínhamos acontecimentos primordiais que chegaram até o povo de judío por tradição verbal, pero não se poderia situar de uma maneira concreta a época e a geografia. Pero agora com Abraão, a partir do capítulo 11, versículo 27, já estamos em uma época que podemos precisar historicamente dos lugares narrados pela Sagrada Escritura. E o primeiro ponto que nós outros temos e que quero notar é a genealogia entre Noé e Abraão. Nós outros temos outra genealogia entre Adão e Noé. Então, nós outros temos aqui outro paralelo que é muito importante ter consciência que não se trata de uma lista completa e rigorosa dos antigos patriarcas. Solamente o escritor sagrado quer dar os nomes dos antigos patriarcas que chegaram até a tradição oral, até o povo judío, que foram, como dizer, que foram beneficiados por la benedição de Deus vivo e verdadeiro e manteram esta relação com Deus que se revelou no início, não solamente como criador, como autor da vida, como também aquele Deus que se comunica com os homens dentro de sua vida. E então, segundo o escritor sagrado, a origem de Abraão vem de Sem, e hijo primogênito de Noé,
que recebeu a plenitude de las bendiciones de su padre. E há uma palavra muito importante en esta bendição que Noé dijo a su hijo Sem, portanto, que Deus habite em las tiendas de Sem. Deus habitar em las tiendas significa Deus esteja contigo, esteja em tu vida, esteja em tus caminhos e tu estejas com Deus. Portanto, a bendição que Deus deu a seu filho Sem foi esta familiaridade, esta comunhão, esta união com Deus. E Sem la transmitiu a seus descendentes. E vemos que temos, igual modo, 10 generações que parecem rigorosas, pero como digo, é uma lista incompleta que pretende ser a ponte entre Noé e Abraão. De la mesma maneira que Noé é herdeiro de las bendições divinas que el Señor dio a Adán. Portanto, as bendições de Adão chegaram hasta Noé e também as bendições que Deus deu a Noé através da segunda aliança cósmica chegaram hasta Abraão. Pero temos aqui uma grande diferença entre estas duas genealogias, que os primeiros 10 patriarcas viveram cerca de 1000 anos e estes cerca de 500 anos. Portanto, de novo, sempre há que ter em conta que estes anos não é nossos anos. Uma vida larga, uma vida longa, significa uma pessoa que é bendecida por Deus. Deus dá sua bendição através que a pessoa leve uma vida larga, que pode ver com seus olhos seus filhos, os filhos de seus filhos, até a terceira e quarta geração. É isto que exprime os livros dos Salmos e é isto que é algo muito forte em los patriarcas. E é curioso que todos estes 10 patriarcas, entre Noé e Abraão, todos tiveram filhos, portanto, não há nenhuma esterilidade, portanto, há a fecundidade com 30 e poucos anos. Claro, estamos aqui em um número sagrado, 3 Deus, símbolo de Deus, 10, portanto, significa que todos tiveram filhos quando estavam na força da vida. Portanto, Deus não somente dá a eles uma vida larga, como também uma descendência para perpetuar seu nome e para guardar seu patrimônio material. Portanto, vemos que a ideia das bendições de Deus, de Adão até Noé, é o mesmo, longa vida, filhos, e mais tarde Deus vai acrescentar outras bendições com Abraão quando esteja em la terra prometida. Portanto, vemos em el capítulo 12, portanto, el capítulo 11, esta introdução à história de Abraão, pero en el capítulo 12, versículo 1, empieza verdadeiramente a relação de Deus com este santo patriarca. El Senhor dijo a Abraão: deja tu tierra natal, la casa de tu padre, e ve al país que eu te mostraré. Te haré de ti uma grande nação e te bendicerei.
engrandecerei tu nome e serás uma bendição. Bendecerei a luz que te bendigam, maldecerei ao que te maldiga, e por ti serão, por ti se bendecirão todos os povos da terra. Portanto, nós outros temos aqui a entrada de Deus em la vida de Abraão. E o escritório sagrado não nos descreve se esta entrada de Deus em la vida de Abraão é algo interior solamente, Deus habla a sua alma, ou se é algo exterior, como junto a Mambré. Mambré há uma comunicação de Deus exterior, mas aqui é muito possível que seja uma coisa interior. Portanto, Deus habla a Abraão através de sua consciência. E Abraão era um homem que escutava. Escutava, portanto, era um homem que possivelmente fazia um grande silêncio para ter esta abertura, ter aberto os ouvidos de sua alma à voz de Deus. E nesta interioridade, o Senhor pede: deixa tu terra natal, la casa de tu padre. Portanto, vemos aqui que empieza Deus a mostrar que tem a primacia, tem o direito de estar em primeiro lugar em la vida de seu servo. Incluso estar arriba de seu amor por sua pátria e por seu padre e os demais familiares. Claro que aqui é um pré-anúncio da radicalidade evangélica que Deus vai pedir em um novo testamento. Vemos, por exemplo, esta radicalidade no Evangelho de São Mateo. El que ama seu padre e sua madre mais que a mim, não é digno de mim. E el que ama a sua filha e sua filha mais do que a mim, não é digno de mim. Por exemplo, há uma coisa que me emociona muito, porque normalmente, quando pensamos em uma vocação, por exemplo, a vida religiosa ou sacerdotal, pensamos sempre deixar padre e madre, porque Deus chama um jovem. Pero, na história da Igreja, nós outros temos santos que seguiram o caminho de Deus, deixando filhos. Por exemplo, o patrono de Suíça, São Nicolau de Fluri, portanto, era um padre de família que Deus chamou à vida ermítica para ali se dedicar à oração, à penitência e depois servindo o povo de Deus que chegava até ele. E temos aqui no Canadá a madre da Igreja Canadiana, Madre Maria da Encarnação. Ela, na hora de Deus, teve que deixar, ela que era viúva, teve que deixar seu filho de 8 anos, que ele tinha uma saúde muito frágil e era uma pessoa muito tímida, pero Deus pediu a esta madre: quem ama mais seu filho ou sua filha não é digno de mim. Portanto, Deus em seu evangelho nunca oculta a verdade, pero pide a radicalidade. Pero no, se nós outros deixamos alguma coisa por Deus e por el evangelho, vemos que Deus não se deixa vencer em generosidade. Quando Pedro perguntou: e nós outros que deixamos tudo, qual é a nossa recompensa? E o Senhor dirá que
receberá nesta terra 100 vezes mais, juntamente com sofrimentos, e na eternidade, a vida eterna. Portanto, bem que Deus nos regala 100 por 1. E vemos que para Abraão, Deus pede separações e renúncias, pero não deixa de dar suas promessas de recompensá-lo. Primeira bendição, Deus promete, farei de ti uma grande nação, um grande pueblo. Portanto, temos aqui a coisa mais importante para os antigos patriarcas, uma grande descendência. Traz uma grande descendência e tu descendência formará uma grande nação, um grande pueblo. Outra, engrandecerei tu nome. Tu nome será recordado para sempre. Por quê? Por causa da grandeza de tu fé e de tu obediência a Deus. Terceira bendição, bendicerei a luz que te bendigam, maldicerei a luz que te maldigam. O que quer dizer? Deus vai proteger seu servo e o livrará de todos seus inimigos. Com sua providência, Deus vai pôr sua mão sobre Abraão. E por último, serás uma fonte de bendições. Portanto, em ti todas as famílias da terra serão benditas. Claro que esta última promessa, portanto, tem uma dimensão universal, somente em Jesus Cristo se vai concretizar. Pero Jesus Cristo, descendente de Davi, filho de Abraão. Portanto, vemos com a venida de Jesus Redentor, Deus já prometeu a Abraão. E é curioso quando Jesus habla de Abraão, dijo: Abraão viu mis dias e se alegrou. Portanto, com toda a segurança, mesmo que o Gênesis não diga, não hable, Jesus habla. Portanto, com toda a segurança, o Senhor, em visão, deve ter mostrado a Abraão como ele seria uma fonte de bendição para todas as nações. Portanto, vemos que Deus deu grandes promessas, pero com a garantia que Deus é fiel, e porque ele é fiel, é verdadeiro. A seu tempo, tudo se realizará. Entonces, nós outros podemos perguntar: qual é, em verdade, a grandeza da fé de Abraão? Portanto, vemos que possivelmente esta primeira entrada de Deus em la vida dele é uma coisa interior, é uma voz interior que ele escuta, uma voz sem palavras. Como muitas vezes nós outros, em nossa alma, sentimos a voz de nosso anjo, é uma voz, nós outros escutamos, é uma voz, pero não é palavra, é uma voz que habla em silêncio, pero que nós outros compreendemos. E vemos que, verdadeiramente, Deus habla à consciência de Abraão, pede, e pede muito, e ele solamente, iluminado por esta voz é de Deus, vivo e verdadeiro, e ele solamente iluminado por sua fé, isso um acto grandioso de obediência. Deus partiu como o Senhor o havia ordenado, e Lot se foi com ele.
Quando saiu de Harã, Abraão tinha 75 anos. Tomou a sua esposa Sarai e seu sobrinho Lot, com todos os bens que haviam adquirido e todas as pessoas que haviam reunido em Harã, e se encaminharam hacia a terra de Canaã. Portanto, vemos que, primeiramente, deixaram Ur, no sul de Caldeia, e com seu padre, emigrou para Harã. E agora, de Harã, Deus quer que Abraão deixe tudo, somente seu sobrinho aceitou acompanhar e partiram para um lugar que não sabiam onde era, somente abandonados por la voz de Deus. E vemos por que partiram de la Caldeia, possivelmente por causa, o escritor sagrado não nos dá nenhuma explicação, mas pode ser por la história universal, sabemos que havia instabilidade social em os caldeus, e possivelmente deixaram Harã por causa de la idolatria de los pueblos que habitavam aquele lugar. E é muito possível, com os anos também, a própria família do padre de Abraão também poderia estar contaminada com esta idolatria. E para que pelo menos uma pessoa desta família, herdeiro das bendições de Noé, não perdera esta comunhão com Deus, Deus separa este seu servo para ir a um lugar que o Senhor marcou para ele. Portanto, vocês veem como é muito importante ver como Deus próprio, com sua providência, não deixa perder a semilha da comunhão com Ele. Aquela comunhão que começou Adão, mesmo depois do pecado original, Adão, essas bendições passou para Sete, vemos os patriarcas, até Noé, de novo mais patriarcas, até Abraão. E Abraão, para conservar esta ligação com Deus, vivo e verdadeiro, ele é separado para ir a um lugar que Deus destina. E vemos que a fé de Abraão é tão grande, ele tem uma grande confiança neste Deus que lava a sua alma, que mesmo com 75 anos e sua esposa com 65, bom, se Deus prometeu uma grande descendência, ele vai dar. Como? Não sei. E vemos que este tema, quem és o filho de Abraão, portanto, não és tanto na coisa segundo a carne e a sangue, pero és segundo, somos filhos de Abraão por la fé. Acreditamos em o mesmo Deus que Abraão acreditou, este Deus que se comunicou no coração deste seu servo. E vemos que João Bautista habla de uma descendência de Abraão, não segundo a carne e a sangue. Por exemplo, Mateus capítulo 3, João Bautista dijo aos saduceus e fariseus: produzcan o fruto de uma sincera conversão, e não se contentam com dizer: tenemos por padre Abraão, porque eu lhes digo que de estas pedras Deus pode ser surgir hijos de Abraão. Portanto, vemos que João Batista logo apunta uma descendência de Abraão fora da sangue. E Jesus Cristo vá mais forte também no Evangelho de São Mateus, capítulo 8,
Por isso lhes digo que muitos vendrão do Oriente e do Ocidente e se sentarão à mesa com Abraão, Isaac e Jacó no reino dos céus, ao cambio que os herdeiros do reino serão arrojados fora em las tinieblas, onde hará llantos e rechinar os dientes. Portanto, bem, sentarão à mesa com Abraão, Isaac e Jacó, muitos do Oriente e Ocidente, quer dizer, estarão em comunhão com os antigos patriarcas por meio da fé. Portanto, vemos que este tema é muito claro, que a descendência de Abraão ultrapassa os laços do povo judío. Portanto, vemos em Jesus Cristo que a fé de Abraão vai se estender a todas as nações, porque o Deus de Abraão é o mesmo que é o Padre de nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, vemos que toda a vocação de Abraão está orientada para esta promessa que ultrapassa os limites do povo judío. E é São Pablo que nos mostra como nós outros somos filhos de Abraão. E claro que São Pablo é, entre comillas, claro, obrigado a desenrolar este tema contra os ataques dos judíos. E a Jesus Cristo sofreu tantos estes ataques, a ponto de morrer em la cruz, porque os judíos se tinham a materialidade de la lei de Moisés. E o Senhor quer ultrapassar la letra de la lei. E São Pablo habla que nos quedarmos presos à letra da lei de Moisés não leva à salvação. Portanto, a salvação que Deus nos regala por seu Filho não é dada pelo sacerdócio levítico, não é dada pelos holocaustos e os sacrifícios que são oferecidos no templo, sacrifício de animais, tampouco não é por causa da circuncisão ou não. Portanto, os descendentes de Abraão são aqueles que acreditam em o mesmo Deus que Abraão acreditou. Então, nós outros podemos ver as cartas, por exemplo, Gálatas 3:14, também em 3:28, Abraão é o padre de todos os crentes. Portanto, São Pablo chega mesmo a cerca ali a divisão entre judíos e paganos, entre a separação entre as classes sociais, entre o homem livre e escravo, mesmo a distinção de género entre homem e mulher. Portanto, todas estas contingências se acabam porque nós outros, por la fé, estamos todos em um corpo, somos uno em Jesus Cristo. Portanto, vemos que verdadeiramente, por la fé, nós outros ultrapassamos as contingências deste mundo para já aqui na Terra viver uma realidade que nós outros vamos ter no céu. Esta unidade em Jesus Cristo. Portanto, os descendentes de Abraão é segundo a fé. Muito importante ter isto em conta. E ao chegar a Canaã, Abraão foi como um caminante de lugar em lugar. Por exemplo, no mesmo capítulo 12 de Gênesis, Abraão chegou ao lugar chamado Siquém e
foi hasta Moré. E neste tempo, os cananeus ocupavam o país. Então, o Senhor se apareceu a Abraão e lhe disse: Eu darei esta terra a tua descendência. E ali Abraão erigiu um altar ao Senhor que lhe havia aparecido. Então, nós outros começamos a ver uma coisa que é muito linda e que é empieza um novo tema na Sagrada Escritura. Temos a mesma coisa que temos em Abel e Caim, no lugar onde estão, edificam um altar ao Senhor para honrar seu nome. Hasta aqui é o mesmo. A originalidade, a coisa nova que nós outros temos aqui é que este altar consagra o lugar que Abraão está ao Senhor. Portanto, pouco a pouco, a terra prometida, mesmo que seja habitada por outros povos, empieza a ser terra santa, porque está santificada por os altares que Abraão vai edificando e vai honrando o nome do Senhor, Deus vivo e verdadeiro. E cada altar é um memorial, quer dizer, recuerda uma experiência que o patriarca teve com Deus. Portanto, aqui Deus lhe apareceu, portanto, por isso eu estou convencido que a primeira comunicação que Deus teve com Abraão é mais interior, e agora, depois de uma grande caminhada para a terra prometida, o Senhor apareceu para confirmar tudo o que tu ouviste em teu coração, tudo o que tu obedeciste é verdade. E eu te darei esta terra a tua descendência. Portanto, vemos que Abraão, como resposta de gratitude, ele edifica um altar ao Senhor para honrar seu nome e consagra aquele lugar ao Senhor. E vemos mais tarde, depois se transladou até a região montanhosa que está ao este de Betel, que quedava a oeste. E aí, a leste, também erigiu um altar ao Senhor e invocou seu nome. Portanto, é muito lindo como Abraão empieza a entregar ao Senhor os lugares por onde caminha. Portanto, eu penso que isto para nós outros é um exemplo como é muito importante para nós outros não somente santificar as obras no nosso dia, oferecendo nossas obras como um sacrifício ao Senhor, como também consagrar ao Senhor, através do nosso trabalho, os lugares onde trabalhamos, onde vivimos, onde nos movimentamos, porque verdadeiramente nós outros somos chamados, através da nossa união com Jesus Cristo, a santificar a criação, a santificar-nos através das obras que hacemos e que oferecemos ao Senhor, pero também santificamos as matérias que utilizamos em nossos trabalhos. Portanto, Deus nos chama a ser uma fuente de bendições também para a criação. Portanto, que Deus nos ajude a aumentar nossa fé e que por nossa fé sejamos capazes, verdadeiramente temos a possibilidade de realizar a missão que Deus tem para nós outros e também que sejamos uma fonte de bênçãos, de bendições
para todos que vivem conosco ou trabalham conosco ou passam por nós outros, que sejamos sempre uma lluvia de bendições. Amém.